Ser vencedor é ter respeito pelo passado, é valorizar o presente e sonhar com o futuro. É reconhecer que a luta é o princípio para se chegar à vitória. É entender que todos os esforços fazem parte do aprendizado. É perseverar, insistir, persistir. Ser vencedor é acreditar em si próprio, é acreditar no potencial da luta, do trabalho, da história. É confiar que a batalha será vencida e comemorar com alegria a merecida vitória. Sem temer os obstáculos, sem temer as dificuldades, os inimigos e a desesperança. Somos todos vencedores. Acreditamos em nosso potencial. Somos persistentes. Somos vitoriosos. Somos a família Encore. E com esses conceitos, a Encore, que é sinônimo de luta, garra e determinação, quer homenagear seus clientes e amigos pela solidez dessa parceria. Feliz 2018, 2020, 2050. Sempre com sucesso e prosperidade.